No Tag de Volta aí, galera, mais informações sobre as negociações do Grêmio. Não param de surgir notícias e de fontes quentes do que está acontecendo nos bastidores das negociações do Grêmio. Saiu a informação do JB, inclusive, dando aí os méritos, né, e os créditos para o JB, e que eu também fui atrás nos bastidores, que o Grêmio estaria de fato negociando e tendo conversas com o Douglas Costa. Inclusive, a pedido do Douglas Costa, o mesmo teria pedido para que fosse, né, um projeto de um super Grêmio. Essa palavra que está sendo dita, inclusive, pelo jornalista Wagner Martins, que postou um vídeo agora há pouco, onde ele informou sobre o pedido do Douglas Costa. O pedido dele seria Rafinha, que inclusive ele já tinha falado que tem um sonho aí de jogar com o Renato, ser treinado pelo Renato, que gosta muito aí do treinador do Grêmio. E ele seria um jogador que já estaria sim negociando também com o Grêmio. E a outra pedida seria de um centroavante, nada mais, nada menos que Higuaín. Isso mesmo, gurizada, vocês não estão ficando loucos, vocês não estão ficando surdos. Eu falei Higuaín. O Higuaín está hoje com seus 33 anos e está jogando lá no Miami CF, onde ele, cara, ele não está tendo tanta visão aí, né? A gente sabe como são os campeonatos lá dos Estados Unidos. Não tem tanta visibilidade aí em nível para a seleção, assim como eu já disse, da visibilidade de jogadores que estão na Europa e ficam no banco. Para a seleção brasileira também acontece de não ter tanta visibilidade. Douglas Costa viria para o Grêmio, contando aí com outros jogadores para apoio. Rafael Carioca, Rafinha e Gonçalo Higuaín. São esses nomes que estão na pauta. Questões de valores não foram colocados abertamente, o que está de fato acontecendo, mas como eu disse para vocês, eu vou manter vocês informados de tudo que tiver de informação, pescando dali, pescando daqui, tirando dos bastidores. Inclusive na Rádio Pachola, agora há pouco, estavam falando que em relação ao Douglas Costa, as fontes deles não tinham aí informações de certeza de contratação, de negociação com o Douglas Costa, porém, tem esse outro lado, né, galera? Tem algumas fontes que dão como certa a negociação, inclusive o Vaguinha, né? O Wagner Martins é um jornalista formado que já está há anos aí, né? Nesse meio, e que ele falou, ele não daria uma informação jogada no ar e sem ser, de fato, uma verdade. Então, sim, existe essa negociação, foi cravado que existe. Agora, se vai vir, é outra coisa, galera, mas que existe uma conversa, existe essa negociação de fato. Grêmio, Douglas Costa, Rafael Carioca e agora com Rafinha e mais o pedido de Gonçalo Higuaín. Lembrando que Romildo Bolzan disse hoje em sua entrevista sobre algumas mudanças, né, e em relação à gestão do clube, inclusive em questão de diretor executivo, que o Carlos Amodeu agora assumiu, o vice-presidente, o Paulo Luz, também já foi decretado aí fora do Grêmio. Outra mudança foi a demissão do Márcio Meira, o preparador físico, que estava mais despreparando nossos jogadores do que preparando fisicamente, de fato. E hoje também o Grêmio já anunciou o novo preparador físico para o seu elenco, que era o preparador físico aí que vem lá do Bragantino, que seria o Heverson Pimentel. Esse também é o nome do novo preparador físico do Grêmio. Então o Grêmio tá sim se movimentando. O Romildo prometeu que ia fazer essas mudanças. Inclusive, ele está no seu último ano de gestão. Ele quer deixar o Grêmio redondo. Quer fazer tipo o ano do encerramento aí da gestão Romildo. Cara, tem possibilidade de ter a compra da Arena. Tem possibilidade do Grêmio montar de fato esse super Grêmio. Como eu já falei, o Grêmio tá com muito dinheiro, vendeu jogadores, foi vista a Copa do Brasil, tá ganhando título, não investiu tanto dinheiro em jogadores que trouxe nesses últimos anos como deveria ter investido. Então, sim, o Grêmio deve ir às compras.
Pode vir jogador que seja por empréstimo, pode vir jogador de fato com compra de 100% dos direitos e tudo mais. Então o Grêmio está se movimentando para trazer jogadores de fato, de nome, de peso. Romildo falou hoje que tá... Cara, não é o Paulo Luz falando, é Romildo Bolzan. Esse mesmo, cara, esse mesmo presidente que nos tirou de uma seca de títulos, que trouxe diversos nomes aí pra dentro do Grêmio, que, cara, fez uma revolução dentro do Imortal Tricolor. Então ele não falaria da boca pra fora e ele disse: estamos negociando com jogadores nível nacional e mundial. Nível mundial. Além disso, galera, também tem o nome de um jogador que vai ser o goleiro do Grêmio, que poderá ser o goleiro do Grêmio, né? Vai ser uma tentativa. É um jogador mais jovem que o Cássio. O Cássio foi descartado de fato, não vai ter negociação. Inclusive, o presidente do Corinthians já falou que pretende continuar com o goleiro até ele terminar a carreira. Tá muito feliz lá no Corinthians. Foi águas passadas aquele problema que teve com uma porcentagem pequena da torcida aos meses atrás. Então o Cássio vai continuar no Corinthians e de fato o Grêmio procura e negocia com um jogador mais jovem que o Cássio e que de fato tem qualidade técnica e que o Grêmio já observa há um tempo. Beleza? As informações por enquanto são essas, galera. É muita coisa pra gente processar, é muito nome, a gente sabe. Mas está acontecendo, o Grêmio está se movimentando, o Grêmio está negociando, é o que a gente mais pedia. Agora, Romildo abriu os cofres e está, de fato, investindo no Grêmio. O que eu mais vejo nisso tudo, galera, não é nem, vamos só montar um time. Cara, não é só montar o time. O Grêmio está focado no Brasileirão. O Grêmio vai entrar nessa temporada com foco no Brasileirão. É Brasileirão, é Copa do Brasil, é Libertadores. O Grêmio vai entrar com foco, mano. Vai querer buscar títulos esse ano. Chega, o Romildo tá por aqui, mano. A gente chegar e não conseguir. Estamos cansados, velho, de Tassianos, de Jean-Pierres, sabe? De Tardelles, de Andrés. Mano, a gente vai trazer agora jogadores de fato, jogadores bons, jogadores de nome, de peso, que vão vestir e honrar essa camisa. E começando então por nomes de jogadores que já que começaram aqui no Grêmio e que tem o amor por essa camisa. Que pra mim, cara, se o Romildo fizer isso aí, a gente trouxe dois, cara. Se vier o Rafael Carioca e o Douglas Costa, cara, já vai ser... Tem que botar uma estátua do Romildo do lado do Renato. É a minha opinião. Beleza, gurizada? Então é isso aí. O vídeo vai ficando por aqui pra não ficar muito longo. Conforme for saindo mais notícias, mais informações, eu vou buscando tudo, vou confirmando com algumas fontes que eu tenho, vou fazendo o balanço do que vejo, do que estou buscando e trago pra vocês tudo. Então, se inscreve no canal, deixa aquele like e me segue no Instagram lá, gurizada, que eu também tô trazendo algumas informações e conversando com vocês de coisas exclusivas diretamente lá no meu Instagram, MarlonNTG. Valeu, um forte abraço e até o próximo vídeo. Falou, fui!